Left 4 Dead pode ser resumido em quatro palavras: intenso, impecável, veloz e raso. Intenso. Preste atenção aos ruídos. Eles nunca cessam, eles sempre representam perigo. O barulho da horda se aproximando, a dica sonora e o trovoar das passadas do tanque, o depressivo e inexplicado choro da Witch, os asquerosos sons molhados emitidos pelo Boomer, o grito lancinante do Smoker, o ataque histérico do Hunter. Não há um minuto inteiro de Left 4 Dead em que o trabalho de áudio da Valve não tente te emergir em um universo de constante tensão. Neste pesadelo, o som não apenas atrai os mortos, mas também estressa os vivos. Não há tampouco um minuto inteiro em que as armas de fogo não participem da conversação, em que cérebros e carne e sangue não jorrem na tela. E não se esqueça de olhar as sombras. Mais uma vez, os sinistros desenvolvedores de Ravenholm brincam com as luzes e deixam o jogador aprisionado em uma situação de perpétua escuridão, onde o facho da lanterna oferece pouca ou nenhuma segurança. Onde áreas previamente limpas podem se tornar a origem de um ataque traiçoeiro. Onde o conforto de um carro de polícia pode se transformar em um barulhento chamariz de zumbis famintos. Impecável. A Valve pode ser uma empresa que desenvolve jogos a passos de tartaruga. Mas quando entrega o produto pronto, ele está pronto. A ausência de bugs é uma característica louvável de Left 4 Dead, e o que mais se poderia esperar de um título com atualizações constantes via Steam. Em muitos momentos, nem parece ser a velha Engine Source em ação. As expressões faciais estão melhores, os filtros aplicados à imagem evocam antigos clássicos do horror, as texturas sujas simulam um nível de decadência agressivo e alguns níveis são capazes de exibir a verdadeira dimensão do fim do mundo com proporções épicas. Quem não se espantou com a queda do avião no aeroporto com a destruição no viaduto? Cada pixel nesse jogo traduz com requintes de crueldade o pior pesadelo da humanidade. O fim. Mais do que retratar o colapso civilizatório, o trabalho fabuloso de direção de arte se combina sutilmente com a jogabilidade. Left 4 Dead tem muitas portas, muitos caminhos, muitos cantos escuros a serem explorados. Mas em nenhum momento o jogador se sente perdido em relação a qual direção seguir. Sem mapas, sem bússolas, sem setas laranjas flutuando no ar, como é possível saber o caminho? Uma refinada utilização de dicas faladas pelos companheiros robôs, vielas mais iluminadas, ruínas metodicamente posicionadas, luzes caídas e, sem que você se dê conta, você está indo para o próximo refúgio. Simplesmente genial. Veloz, não há tempo para pensar ou planejar, só há tempo para reagir. Neste ponto, a Valve não para criar suspense. Existem zumbis às centenas, e você terá que destruir todos eles. Não há aqui o medo imposto pela incerteza, como um Dead Space ou um Blood, e opta-se por seguir a cartilha de outros jogos frenéticos, como Serious Sam ou Painkiller. Left 4 Dead não pode ser classificado assim como um legítimo survival horror da velha escola, onde o medo da morte ou do susto acompanha o jogador a cada instante. Left 4 Dead é o novo Doom, é o novo Quake, é Counter-Strike com inimigos de carne podre. O rugido da adrenalina se sobrepõe aos tiros e você clica ansiosamente pela próxima dose. E isso não é necessariamente um aspecto positivo. Neste ritmo frenético que não permite o jogador demarcar seu próprio ritmo, surge a Witch, a antítese da velocidade. A melhor estratégia contra tal criatura é apagar as luzes, avançar com cuidado e não perturbá-la. Ao contrário de todos os outros, ela pode ser evitada. A dúvida que pesa no peito é se será possível evitá-la. E quando surge a mensagem na tela e o Start the Witch, você descobre que falhou e o medo te assalta, seguido pelo mais horripilante grito já inserido em um jogo. Ainda assim, eu vi mais de uma vez em partidas multiplayer, jogadores mandando suspense às favas e atacando a Witch, banalizando a aterradora e digna de pena vítima da infecção.
caso. Quem diria que a Valve, uma das pioneiras na ideia de injetar enredo nos FPS, acabaria criando um jogo onde não há enredo? Não se engane pelas histórias em quadrinhos ou pela impressionante cena de abertura. Em Left 4 Dead não há explicações, não há reviravoltas, não há desenvolvimento de personagens. Não há cutscenes, não há um fim, não há um meio. Tudo é uma contínua carreira em direção ao próximo refúgio em diferentes cenários. E mesmo quando os quatro sobreviventes conseguem o tão desejado resgate, ele nada significa, porque na próxima campanha irá começar tudo outra vez. Left 4 Dead é uma brincadeira sem fim onde mocinhos e bandidos se perseguem em arenas digitais, um esporte moderno, um jogo. Esta falta de conclusão conduz à insaciabilidade, que amplia a vida útil do título para um infindável ciclo de partidas. Nem mesmo a morte tem significado, apenas uma rápida interrupção até o quartinho mais próximo. Em um título onde o suspense é zero, a morte não tem valor e o horizonte não existe, o que sobra é uma interminável legião de zumbis famintos dos dois lados do monitor. Left 4 Dead não foi feito para single player. Esta é a revelação a que cheguei sozinho, dias depois de ter escrito a primeira parte dessa análise. Talvez não exatamente uma revelação, uma vez que insisti em experimentar o modo single player primeiro. E talvez não exatamente sozinho, uma vez que a Valve sempre alardeou o jogo como um título multiplayer cooperativo. E todo mundo que eu conheço também me alertou sobre isso. Chegou um ponto em que estranhos me abordavam na rua e diziam: Left 4 Dead é pro multiplayer, mané. Ok, eu inventei a última parte, mas a verdade é que eu estava errado desde o começo. Se todos os aspectos técnicos já foram analisados previamente, o que resta para analisar de Left 4 Dead? O imponderável fator humano. Nunca poderia passar pela cabeça de Gabe Newell e sua turma as batalhas que participei, as figuras exóticas que encontrei ou os eventos de que fui testemunha, o aleatório, o fantástico, o insano, o repulsivo da alma humana entrou pelo meu cabo de modem e se exibiu no meu monitor em meio a instruções microfonadas, cabeças explodidas e gritos de tanque. Em pouco tempo de jogatina obsessiva quase diária, eu vi de tudo. Eu vi servidores onde a munição é infinita, incluindo as granadas. Eu vi o Bill jogar granadas a cada 5 metros, transformando o jogo em um enfadonho triturador de zumbis. Eu vi uma pilha de granadas apitando e detonando do meu lado simultaneamente. Eu vi um Hunter pular à minha frente e perguntar se eu queria ser infectado em um servidor aparentemente vazio. A criatura e eu nos encaramos por alguns segundos e ela passou a me seguir com saltos fenomenais. Eu vi um assassino matar um a um os outros integrantes do grupo, e o esperei atrás de uma esquina de arma preparada e estupidamente esqueci que ele poderia me ver através das paredes e estupidamente fui executado. Ajudei a quicar jogadores hostis, fui votado para sair e ganhei o direito de permanecer, apenas para ser executado logo em seguida pelo meu inexplicável desafeto. Já atirei a queima-roupa em Zoe antes que ela eliminasse todo o grupo com um rifle de precisão. Vi Louie gritando "Pills here" a cada 5 segundos enquanto pulava pelo cenário. Vi caçadores de Witch em ação, sem medo algum. Vi gente voltando da porta do refúgio atraindo a horda. Vi um sujeito detonar 2 galões de combustível no próprio pé. Eu vi 2 caras caindo se matando em uma sala. Tomei o partido da pessoa errada. Voltei para ajudar, fui salvo, fui deixado para morrer. Contribuí com a vitória, liderei, atrapalhei, fui um peso e um herói. Em algumas raras e maravilhosas vezes, todos ajudaram e atravessaram uma campanha inteira juntos. E foi muito bom.
Hold up. Ain't seen anything like this before. Jesus, don't let that stop you from smearing it all over yourself. They're changing. God damn it, Bill! Oh, it stinks! Someone's still alive. Over there. Hello? Hello? It's okay. We're gonna... Right off! Son, we just crossed the street. Let's not throw a party till we're out of the city.